Você que é produtor de seringueira ou eucalipto, a pulverizadores Adventure também tem um atomizador ideal para você, que são os atomizadores da linha Fênix. Esse daqui é o Fênix 600, que ele é montado num tanque em polietileno com proteção UV de 600 litros. Essa partezinha vermelha aqui é um tanquinho de água limpa para você estar colocando uma água limpa aí para lavar a mão. O comando regulador de pressão dele é esse comando com alta precisão de regulagem. Tem 4 saídas. 2 saídas aqui, ó, são utilizadas lá no turbo. E ainda sobra mais 2 saídas para você estar colocando uma mangueira para fazer uma aplicação manual aí. A bomba dele, bomba JP100, uma bomba super potente, capacidade até 100 litros por minuto. Uma bomba de 4 pistões. Vai com cardan, com a capa de proteção. Essa peça aqui é o filtro de sucção geral. Toda a cauda do tanque passa dentro do filtro antes de ir para os bicos, evitando assim o problema de entupir bicos. Os nossos atomizadores, eles também vão com o sistema de kit reabastecedor, que é formado por essa peça vermelha que vai em cima do tanque, esse mangote que acompanha o equipamento e esse comando aqui. Esse sistema capta água de qualquer lugar rapidamente, enchendo o tanque rapidinho, assim, acelerando o trabalho aí no campo. O turbo dele, gente, esse turbo aqui... A hélice dele tem 850 milímetros. Essa hélice aqui dá uma super ventilação. Esse turbo, ele consegue pulverizar na altura, 25 metros de altura garantida. Ele tem aqui no total 20 bicos, sendo 14 bicos virados para cima e 3 bicos de cada lado aqui lateral. Esses bicos lateral, eles, a gente coloca aqui que ele tem essa... Esse sistema de adaptação aqui, você abrindo essa lateral aqui, você consegue pulverizar plantas pequenas. De 2 anos e meio para cima, você já consegue estar usando esse turbo. Esses bicos todos em cima, eles são em metal anticorrosivo, direcionados, você pode virar para onde você quiser e você pode fechar eles também. Se você for pulverizar plantas menores, esses bicos que estão em cima, você pode estar fechando eles, abrindo mais as laterais, direcionando mais para o lado, para poder pegar as copas mais baixas. Então esse equipamento é muito eficiente para você que tem plantas menores também. Você pode estar utilizando ele na sua pulverização. Bom, gente, esse aqui é o Fênix 600. Nós temos ele na capacidade de 800 litros, 2 mil litros, que aí já é o tanque de arrasto. Para mais informações, entre em contato conosco e teremos o maior prazer em atender.